O estacionamento de veículos em um trecho de 300 metros da Avenida Rosa Belmiro Ramos, no sentido Bairro dos Ortiz e Centro, está proibido a partir de agora. O local foi sinalizado e agentes de trânsito estão fiscalizando a avenida e autuando quem desrespeitar a proibição. A medida garante a segurança de motoristas e pedestres, permitindo tráfego nos dois sentidos, mesmo nos horários de pico.